falou, Marcos, aquele abraço, o homem do marketing. Pode subir. Pode. Quem estiver entrando, pode subir. É pra ir subindo já. É. Vou tomar um belo outro bolso e depois eu vou mostrar. Agora a hora não tá parando, não. Ela tá indo. Cuidado, amigo, cuidado, cuidado. Demão. Demão. De boa. Valeu. Passa na frente pra puxar ela, vai. Eu tô tranquilo. Não, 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 não
Não, mas aqui não tá. Esse cara tava...